Acampamento tem que ter fogueira e música boa ao vivo, ó. Estamos aqui na Festa da Guará 2024. Camping Bicho d'Água aqui em São Luís do Paraitinga. O pessoal do Toca na Terra. Top. Churrascão, agora a música boa. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já estou. E aqui a fogueira para dar uma aquecida na noite. O pessoal tudo espalhado aí com as barracas. Muito legal.